reforma não se sustenta sem a outra. Uma reforma não sobrevive sem a outra. Ou melhor, o país não sobrevive sem a reforma do seu Estado como um todo. Por isso, a discussão concomitante entre a reforma tributária e a reforma da Previdência. E a reforma tributária, por mais complexa que seja, ela vai ter o empenho e o esforço de todos os deputados federais e senadores. Esse é o sentimento que nós temos aqui no Congresso Nacional. É complexa, é difícil, principalmente quando envolve ICMS e os Estados, mas nós sabemos que temos condições de avançar. E também não cabe mais impostos nos bolsos dos nossos trabalhadores da sociedade brasileira. Esta é a consciência do Congresso Nacional, que temos duas grandes reformas pela frente, principalmente aqui no Senado Federal, mas o Senado Federal tem a responsabilidade e tem a consciência de que o Brasil tem pressa e que nós podemos sim entregar praticamente quase que concomitantemente essas duas reformas à sociedade brasileira.